Será que você já começou a cumprir essas promessas? Vamos falar mais sobre esse assunto? Como é que você vai colocar tudo isso em prática? Como é que você vai chegar aos objetivos depois de ter traçado algumas metas? Nosso convidado é o coach, expert em desenvolvimento pessoal. Ele tem obras publicadas no Brasil, na América Latina. William Sanches. Que alegria estar aqui. Você sabe que tem umas amigas aqui que são amigas de escola. E volta e meia elas mandam umas meditações suas. Os videozinhos. Os vídeos seus. Que legal. Aí eu fico toda orgulhosa. Eu penso assim, nossa, ele é meu amigo. Muito que bom, gostoso, obrigado, obrigado, gratidão. E que bom estar aqui de volta a essa casa, né? Começando o ano bem. É o primeiro programa que eu venho, hein? Ih, que 2019, honra, hein? É. Que bom, né? Fazer muita coisa boa pra gente, hein? Esse ano. William, não tem jeito. Todo mundo faz promessas mesmo, né? E fala, ai, Nata, vou deixar isso pro ano que vem. Ano que vem eu volto a estudar, ano que vem eu volto vem pra eu academia. Mudo. Ano que é, esse ano que vem eu mudo, é um perigo, né? Sabe por quê? Porque o ano que vem chega, né? Quando a gente tá lá atrás, naquela coisinha antiga de fazer a promessa. Segundo eu faço, aí vai chegando o final do ano. Não, depois do Natal, depois do Ano Novo, o ano que vem eu mudo. Então, o ano que vem também chega, e ele chegou. E é nessa hora que a gente se pega pensando assim, caramba, eu fiz um monte de promessas pra mim. Prometi até pra outras pessoas, porque tem gente que faz promessa pública, né? Fala pra todo mundo que vai fazer, que vai mudar, que vai não sei o quê. E de repente ele vê, dia 11 já passou a semana da preguicinha, que a primeira semana também dá aquela preguiça. Não, dia 1º é feriado, deixa chegar outra segunda-feira. E chega e começam as cobranças. Então, o nosso desafio agora é como manter esses objetivos, como manter essas metas depois que o ano inicia. Porque, assim, mais de 80% das pessoas desistem das suas metas, dos seus objetivos e voltam a fazer as mesmas coisas que eles faziam. O que está por trás disso? Os nossos hábitos. O hábito nos sabota, porque se eu tenho um hábito, eu quero tentar mudar esse hábito, eu gasto energia, tempo, inteligência, brigando com uma coisa que a minha mente já está acostumada a fazer. Então a gente tem uma mania já automática de dizer assim, eu vou mudar. Não, porque eu vou mudar o ano que vem, eu vou fazer isso, vou fazer aquilo outro. E se a gente fizesse um convite diferente? Ao invés de mudar, fazer o convite de construir algo novo. Ao invés de mudar, vamos construir algo novo. Sabe quando compra um terreno, e ao invés de reformar aquela casa que está velha, cheia de defeito, de vazamento, vamos construir um terreno, vamos comprar um terreno novo, vamos construir tudo do zero, a gente constrói do jeito que a gente quer. Vamos fazer isso com a nossa mente? Então, começar a construir hábitos novos, aí vem um outro detalhe, na direção daquilo que você quer. Por quê? Se eu começo um ano cheio de objetivos, de listas, e eu não sei para onde eu estou indo, qualquer caminho vai servir em todos os momentos para mim. E eu não quero mais isso, eu quero chegar a um ponto determinado. Então, olha, eu estou automaticamente dando dicas para você. Então, fez o objetivo, não fica mudando o hábito velho, constrói um hábito novo. E aí, em 3 semanas, você já se acostuma com aquilo. 3 semanas, 21 dias, você já se acostumou. Então, assim, não fazia exercício o ano passado. Esse ano eu vou fazer exercício? Primeira semana vai ficar dolorido, a segunda semana vai dar vontade de desistir, na terceira semana, ai, será que vai? Será que isso é pra mim? Passaram os 21 dias, a sua mente, toda uma programação já aconteceu no teu corpo, e você entra naquilo de volta e se acostuma a fazer exercício. Então eu faço o desafio das 3 semanas, dos 21 dias para você que quer ter um hábito novo. Aí você vai perceber assim, eu não estava acostumado a fazer exercício, aquele é o hábito velho, já ficou lá para trás. Uma estrada velha, não vai passar mais carro, não vai passar mais ninguém, ela vai desaparecendo. E eu vou construindo o novo. Aí vem mais uma dica. Qual é a razão de eu querer fazer exercício? Estou pegando exercício porque é uma coisa simples e serve para todo mundo, mas você vai usar para o teu objetivo. Então, qual é a razão? Porque às vezes, eu tinha uma época que eu fazia programa de rádio muito cedo. Eu entrava 6 horas no ar. E aí, 5h15, 5h30 da manhã, aquele frio, eu passava em frente a um parque para chegar na emissora. E eu via as pessoas correndo. Eu falava, meu Deus, eu levantei para fazer o programa, mas eles levantaram para fazer exercício. E estava garoando e a pessoa estava lá correndo, fazendo os exercícios dela. O que está por trás disso? A razão por que ela faz aquele exercício. Eu observava, às vezes as pessoas adoram observar o comportamento. Tinham pessoas com dificuldade. Sabe assim, que já teve um derrame ou passou por uma doença um pouco mais severa e estava ali 5h30 da manhã fazendo os exercícios. A gente tem duas escolhas. Eu não preciso esperar chegar a esse ponto da minha saúde me cobrar. Eu posso ter uma razão para fazer isso antes. Olha que legal, já pensou eu fazer exercício porque eu quero ter saúde, porque eu quero estar mais bonito, porque eu quero estar mais disposto, porque eu sei que eu caminhando ou fazendo alguma coisa direcionada para mim, eu vou estar trabalhando também o meu auto-amor. Porque às vezes você fala assim para os outros, ah, você prometeu tal coisa para mim e não cumpriu. Aí eu pergunto pra você, você prometeu também fazer exercício e não cumpriu pra você. Então você também faz promessas pra você que você não cumpre. Então você não tem que ficar cobrando do outro uma coisa que você também não faz.
Então, qual é a razão por que você faz aquilo? Outra coisa importante é dar prazos para você e colocar assim, no papel, se possível, o quanto eu quero daquilo, dar números. Tem muitas pessoas que dizem assim, eu quero emagrecer. É muito vago. Emagrecer quanto? Você conhece a Lê que faz merchan aqui? Conheço. Ela falou para mim que quer emagrecer. De você aonde? Acredita? Então, aí a pergunta que eu fiz, mas você quer emagrecer no quê? Ela falou... milho? Vamos colocar ela de castigo, gente, né? Porque, então, mas na cabeça dela, ela acha que ela tem que emagrecer. Aí ela falou, aí você fala assim, não, mas você quer emagrecer. Tá, e eu perguntei, quanto que você quer emagrecer? Ah, quero emagrecer 2 quilos. Então ela tem noção de quanto ela quer emagrecer. Isso é importante. Saber quanto você quer. Ah, eu quero emagrecer, é muito vago. Quero emagrecer 5 quilos, 10 quilos, 15 quilos. Delimitou quanto você quer emagrecer, agora você entra com o tempo. Em quanto tempo? Ah, William, eu quero emagrecer 20 quilos em um mês. É possível? Aí você vem com o dado do que você quer e faz uma pergunta com o pé no chão. Sabe aquela coisa de ter pé no chão? É possível emagrecer 20 quilos ao longo de um mês? É possível, mas é saudável? Não. Não é saudável. Aí começa a fazer loucura, começa a entrar em dietas que não vai valer a pena. E aí no meio do caminho, essa pessoa que faz essa coisa absurda vem com a desistência. Aí entra num ciclo negativo, porque fez a promessa, era absurda, não tinha os pés no chão, desistiu no meio do caminho e aí acha que é um nada, né? Então, eu vou deixa pra lá, isso não é pra mim mesmo. A autoestima cai. Cai na hora. Aí a gente começa a se machucar e ao invés de realizar a promessa... Se sente mal por não ter conseguido cumprir. Começa a fazer pior ainda. E aí vem o outro e te cobra, né? E você fica pior ainda. Por isso, faça objetivos, metas, promessas que você sabe que você vai cumprir e tenha claro pra você o que você quer, tenha razão por que você tá fazendo isso, né? Então vai ficando muito mais claro, a tua mente começa a funcionar, poxa, eu vou fazer aquilo ali porque isso aqui vai funcionar pra mim e está ao meu alcance. Então faça metas alcançáveis pra você. Agora, me dá outra dica que eu tô preocupada. A turma que já fez umas promessas muito grandes, o que a gente pode fazer? Porque assim, já foram feitas. Tá, então vamos tentar aprender isso. Isso. Essa promessa grandona que você já fez, deixa ela. Porque pra eu chegar aqui no topo da escada, eu vou subir o primeiro degrau. E aí você faz a mente do gênio. Sabe como pensa um gênio? O gênio pensa de trás pra frente. Então ele já se vê lá. Então você vai se ver lá na promessa que você fez, grandona. Como, né? Então chegou aqui, você vai fazer o caminho contrário. Ah, eu vou casar esse ano. Uma promessa grande. Aí você vem de lá pra cá. O que você tá fazendo um dia antes do casamento? O que você tá fazendo uma semana antes do casamento? Um mês antes do casamento? Quantos meses você vai, né, casar? Já delimitou? Então você vem voltando até o dia de hoje. Então você fez todos os passos. Agora, não vai prometer que você vai casar se você ainda não tem nem marido. Ah, exato. E aí também não pode fazer promessa para os outros, né? Os outros. Porque daí, o que você faz? Quando chega no dia de hoje, a pergunta é, você já tem namorado? Não. Não. Então, o que você pode fazer agora, né? Você já tem sua autoestima, seu auto-amor, você já tem seu amor próprio? Então, você vai caminhando até chegar naquela promessa grandona. Então, não precisa desfazer, mas diminua em pequenos degrauzinhos, assim. Para eu chegar no topo da escada, eu não presto atenção, mas eu piso no primeiro degrau, depois no segundo, depois no terceiro. Aí eu me preocupo com o próximo, eu cuido do próximo. Jesus já dizia, para cada dia, basta a sua preocupação. Porque se eu entro na faculdade, vou me formar, eu não curto o primeiro dia de aula, eu não curto a amizade com o colega, eu não curto a aula daquele professor, porque eu tô pensando no semestre seguinte, eu tô pensando no ano que vem, quanto tempo falta para fazer o estágio, mas quanto tempo faz para sair meu diploma. Quer dizer, eu não curti os meus 4 anos de faculdade porque só pensei no objetivo maior. Então curta cada momento também para que aquilo faça sentido para você. Funciona. Isso é vida, isso, né, isso é vida. Senão a gente vive o futuro e vive ansioso. E vive ansioso porque você tá trabalhando sempre a mente lá na frente. Você tá sempre ocupado antes do tempo. A nossa mente, Deus fez de uma maneira tão maravilhosa que Ele deixou uma parte só pra gente sonhar. Olha que coisa gostosa poder sonhar, poder se imaginar, se ver já em tal lugar. E a gente tá ocupando essa parte da mente com preocupação. Mas e se aquela pessoa não gostar de mim? E se eu for lá, o emprego não for pra mim? E se esse ano for difícil? E se o governo fizer isso? E se o meu chefe diminuir, se ele me cortar? Nada disso ainda aconteceu. Tá tudo aqui, ó. E aí nós criamos um medo. Agora, é engraçado que essa preocupação não é só pras coisas ruins, não. Tem gente que preocupa a mente com coisas boas, mas que também não vive o presente e acaba se frustrando, porque lá na frente não vai alcançar o objetivo. Porque só sonha.
Não trabalha o sonho, né? Não aproveita dele. Sabe que eu já vi pessoas assim, eu quero muito um carro, quero muito um carro, quero muito um carro. Aí quando ele conquista aquele carro, ele sofre. Não, mas e se alguém arranhar? E se alguém riscar? Nossa, mas é tão caro o IPVA, é tão caro o seguro, o que, que eu faço agora? Então, ele tá sofrendo o sonho. Então, imagina Deus olhando para você, você queria tanto aquilo, você pedia nas suas orações, você trabalhou, você fez de tudo para chegar lá. Quando você chegou, a tua bênção tá nas suas mãos, você sofre a bênção. Pensou quando você fica pedindo coisas de novo? Eu quero esse sofá, eu quero esse sofá. Mas não deixa ninguém encostar, não deixa o filho colocar o... Tira o pé do sofá! Queria pra quê, né? Nem aproveitou. Não aproveita nada. Então, aproveitar o teu sonho, vivenciar, curtir, experimentar, sentir estar nele. Pro teu corpo, a tua mente também aproveitar, a sua emoção registrar aquilo. Mesmo porque fica tudo aqui, né? Verdade. Quando a gente morre, Deus não quer nem o nosso corpo. Até o corpo fica aqui, Deus quer a nossa essência, nosso bem, tudo aquilo de bom que a gente fez, aquilo que a gente desenvolveu. Por isso é que a gente tem que pensar sempre no que vale a pena, no que realmente nos aproxima dessa verdade, né? Então, só para resumir aí, trazer as pessoas aqui para a realidade da concretização das promessas, realizar. Devagarinho. Posso fazer em etapas? Fica mais fácil? Então, você fazer uma... Ou escrever, porque facilita que a tua mente vai olhar. Então, eu gostei da ideia do caderninho no começo que você falou, né? Do caderno em branco. Escreva. Coloque prazos para você, mas escreva os seus objetivos com o pé no chão, sabendo aquilo que é alcançável, para não fazer loucura, para não se frustrar. Coloque datas e o que eu vou fazer em cada etapa para que eu possa chegar lá. Faz a mente do gênio de lá para cá. Posso dar um presente para quem está assistindo? No meu site tem um livro digital totalmente gratuito. É um presente para quem está assistindo, que eu coloquei lá 12 maneiras de ter um ano positivo. E eu falo muito mais disso lá. Então é só entrar no site, fazer o download. E lá tem 12 técnicas para ela poder trabalhar, né? Para poder desenvolver, ter um ano realmente positivo. É um livro digital, um e-book, um presente meu para quem acompanha a gente com tanto carinho sempre. Então, coloca sempre assim onde você consegue visualizar. Pode ser colado na geladeira, na porta do guarda-roupa. Olha as suas metas. Quando a gente quer muito um carro, a gente não vê o carro toda hora na rua? Sim. Porque você vê da cor que você quer, da marca que você quer. E as pessoas que conhecem você, às vezes falam assim, olha lá, pai, olha lá teu carro passando, né? Porque conhece o teu sonho. Então você precisa conhecer o teu sonho para você sair da tua casa, visualizar e ver exatamente aquilo que você quer. Senão você vai para qualquer lugar e não chega em lugar nenhum. Aí termina 2019, entra em 2020, do mesmo jeito, fazendo promessas. E frustrado, né? Porque aí falar, não tô realizando nada, não tô fazendo nada. Deixa eu só passar o seu site, porque aí o pessoal já não perde o presente. Que é o www.williamsanches.com.br. williamsanches.com.br. Temos perguntas no WhatsApp? Então, você que já mandou, atenção! Quem sabe a sua pergunta que eu faço agora pro William. Primeira vem da Natália, ela mora em Itapeva, São Paulo. Obrigada, Natália, pela participação. Você que ainda não mandou a sua, pode mandar no 119-50-45-1840, nosso WhatsApp. A Natália fala assim, existe metas para conseguir um novo emprego? Ou melhor, mudar? Deixar de ser rude tanto com os outros quanto comigo mesma? Creio que minha meta é mudar. Como faço para alcançar? Eu sinto que ela está muito infeliz, né? Porque ela faz duas perguntas. Ela fala do emprego, então... É claro que ela não está feliz no emprego que ela está e ela está começando a ser rude com as pessoas, grosseira com as pessoas, né? Então, primeiro é trabalhar a tua energia positiva e o teu pensamento positivo. Quem é positivo também tem pensamento negativo, mas não fica no negativo. Então, ele trabalha. Vem um pensamento negativo, às vezes não vem uma bobeira na sua cabeça também, na minha também vem. Então, assim, você substitui rapidamente aquele pensamento negativo por um positivo. Então, comece a trabalhar isso e visualize. Você não está feliz no teu trabalho? Comece a olhar para onde você quer ir. Qual a empresa? Que tipo de empresa? Não é sair jogando currículo. Tem gente que fala assim, ah, eu tô pegando qualquer coisa e nunca arrumo emprego. Porque você não pega qualquer coisa, porque qualquer coisa não existe. Então eu tenho que dizer para onde eu quero ir. Então não tá feliz no emprego? Direciona, visualiza exatamente para onde você tá aí, tu tá querendo ir, depois faz uma lista de empresas que tem aquela linha que você gosta e começa a focar naquele determinado lugar. Faça o diferencial, seja diferente daquilo que todo mundo tá fazendo. Imagina quantas pessoas estão na internet disparando currículo. Pensa um pouco diferente, como que você conseguiria se destacar? E outra, uma pergunta para você pensar, né? Você não está feliz do jeito que você está? O que você está fazendo para melhorar? Você tem feito cursos? Ah, não tem dinheiro, tem um monte de curso gratuito na internet. Tem um monte de vídeo no YouTube, como tem vídeo no YouTube para a gente melhorar? Palestras, cursos gratuitos, tem muita coisa legal que faz melhorar o seu desenvolvimento pessoal.
O mais importante você já fez. Você detectou que não tá bem. Então agora, para onde você está indo, você começa a fazer passo a passo. Olha lá, que maravilha. Legal, movimento. Eu queria só complementar com uma dica que eu uso bastante. É assim, eu acho que a gratidão, ela transforma, né? E quando a gente está infeliz numa situação, por exemplo, no emprego, eu acho que você tem que começar a apontar coisas que você pode agradecer neste emprego que você tem hoje, para mudar um pouquinho essa energia. Porque tem tanta gente que gostaria de estar no seu lugar, sabe? Deve ter coisa boa nesse emprego. Então, começa agradecendo, para dar uma mudada aí nesse jeito de pensar, energia, né? É, eu acho importante. Isso serve também, essa dica que você falou, muito boa, para quem também está desempregado. Porque quando a pessoa está sem um emprego, ela olha só para os dias do desemprego. Mas ela não olha quantos anos ela trabalha. E é quantos anos ela já trabalhou. Então, ser grato também para todos os anos e todas as empresas por onde ela já passou, inclusive pelas entrevistas que ela está fazendo, que ela também está aprendendo muita coisa. Gente, porque gratidão, assim, uma pessoa baixa astral, sem gratidão, não vai a lugar nenhum. Imagina, eu tô já me imaginando aqui entrevistando uma pessoa baixa astral. Desanimada. Reclamando de tudo. Reclamou. Né? Não dá, não. Vamos mudar essa energia aí. Agradeça porque você respira, porque você está viva, tá? Vamos lá, próxima pergunta. Preciso perder 10 quilos. Mas nunca consigo. Poderia me ajudar com alguma dica para atingir essa meta? É a Cida, ela é de São Bento. Qual a primeira palavra que ela disse? Preciso. Vamos substituir o preciso? Porque, olha, o preciso é cobrança externa. Então, tem alguém cobrando ela. Então, assim, eu preciso emagrecer. Quando eu digo eu preciso ir para academia, eu não estou dizendo eu quero ir para academia, eu estou com vontade de ir para academia, eu quero, eu desejo, vai me fazer bem. É totalmente diferente. O eu preciso vem de fora, é externo. E eu quero vem daqui de dentro. Então, quando você começa a sua frase, eu preciso emagrecer e nunca consigo. Eu nunca consigo atingir as minhas metas. Então, quer dizer, você já tem um caminho do jeito que você tem feito sempre. Então, você já sabe que isso não funciona mais. Então, veja se realmente você quer emagrecer. Se tem alguém cobrando você, às vezes não é um médico, né? Mas é o externo, tá todo mundo, eu acho todo mundo magro, acho todo mundo bonito, quero entrar no padrão de beleza. E às vezes você tem uma coisa que é só sua, né? Às vezes o teu corpo tá saudável do jeito que tá. Tem muitas pessoas que falam, quero emagrecer, preciso emagrecer. E quando emagrece, cai a imunidade, fica doente toda hora, porque o corpo não quer aquilo. Cada um é único, Deus fez você do jeito que você é. Então veja primeiro com o teu médico o quanto você pode perder de peso para ter mais saúde. E aí veja se você quer atingir esse objetivo. Porque esse preciso, você vai continuar no nunca. Perfeito. Porque eu não tenho vontade. Porque quando é externo, eu não tenho vontade. E que bom que você tocou nesse ponto, porque eu luto aqui todo dia contigo, né? Dizendo quanto você é preciosa, quanto você é maravilhosa. Esse padrão, essa ditadura, tem que ser magra, tem que ser nada, assim. Tem que ter saúde, isso tem, né? Porque é tua responsabilidade com Deus que te deu um corpo perfeito. Mas olha que maravilha que o William falou, conversa com o teu médico. Veja se você precisa, por conta de saúde, se vai ser bom pra sua saúde. Porque cada um é um. E somos todos tão preciosos. Quer ver, tem mais perguntas. O que eu fiz aqui? Eu liguei. Deixa eu ver a próxima. É a da Maria, de Votuporanga. Ela fala, tenho muitos sonhos, mas tenho muito medo. Legal. Como vencer isso? O que ela faz? O medo, né? O medo do desconhecido. Para onde eu vou? Então, assim, ter sonho é maravilhoso. Coloque seus sonhos no papel. Veja qual é a próxima etapa e o que você faz para vencer a próxima etapa. Não o sonho inteiro. Lembra do degrauzinho? Vence um cada dia e diga para você assim, e reconheça e se dê pequenas recompensas. Pequena recompensa não precisa comprar nada, mas algo que você goste muito. Então, de repente, eu consegui atingir tal objetivo, então hoje eu vou assistir um filme, hoje eu vou comer uma pipoca, hoje eu vou só ficar desligado em casa sem fazer nada. Se dê uma pequena recompensa para tua mente dizer assim, que legal que foi cumprir isso, foi bom, né? Porque senão você olha muito longe, aquilo está tão distante, você não enxerga o caminho e você acaba desenvolvendo medo. Quando você vai viajar, eu não conheço a estrada inteira, só sei para onde eu vou, arrumo a minha mala e entro e confio. Né? Mas eu sei que eu vou chegar lá. Às vezes você dorme no avião, você dorme no ônibus, você dorme dentro do carro. Você vai confiando na outra pessoa, né? Então, confiar muito mais. A gente entra num táxi, você confia no motorista, você não pede, você sabe dirigir, me dá aqui sua habilitação. Não. Você chega num restaurante, a pessoa te serve o prato, você confiou lá dentro no cozinheiro porque ele fez aquela comida para você. Você confiou e você come. Confia também mais em Deus e confia também mais em você, o quanto você vai conseguir. Porque a gente confia muito no dia a dia sem perceber que está confiando. Perfeito. Mas não confia na gente. A gente precisa aprender a confiar na gente mesmo, né? Isso é treino. É treino. Tem uma colocação, na verdade, uma pergunta que eu acho que vai ajudar muita gente agora. Ela vem do Gustavo.
Eu penso que para todos que estão enfrentando um momento de depressão, de angústia, de solidão, de medo, sim, a resposta do William vai ser muito útil. O Gustavo é de Aracaju e ele diz assim: muitas vezes tenho vontade de me trancar no quarto e não sair nunca mais. Eu fico pensando nos problemas de família, pessoal, parece que está tudo dando errado. Me ajude, por favor. Ou como você tem milhares de pessoas nessa situação, como tem gente nesse momento passando depressão? Às vezes liga a televisão com um momento de esperança, né? E eu gosto de falar sobre esperança porque a depressão, o que ela faz com a gente? Vontade de ficar deitado, dentro de um quarto fechado, sem vontade de nada, e a gente entra num ciclo de negatividade. Quando a gente está com gripe, o corpo trabalha para curar aquela gripe. Então você tem vontade de ficar um pouquinho deitado, mas daqui a pouco o corpo reage e cura aquela gripe. Olha como age a depressão. A gente tem vontade de ficar deitado, só que você fica pior. Porque você não toma sol, você não se arruma, não toma banho, não se alimenta direito. Então, ao invés do corpo curar aquela depressão, ele aumenta aquela depressão. Então, você tem que trabalhar o só por hoje. Eu gosto muito de dizer, eu não posso dizer para você e falar assim, olha, tua vida vai melhorar. Eu posso dizer para você assim, só por hoje. E vencer a sua depressão só por hoje. Então, só por hoje eu vou ser feliz, só por hoje eu vou agradecer o que eu já tenho, só por hoje eu vou conseguir dar uma volta no quintal da minha casa, tomar um pouco de sol. Só por hoje eu vou olhar as coisas que estão dando certo. E as coisas que eu acho que não estão dando certo, eu vou olhar como aprendizado. Isso é treino. A tua mente é treino e ela vai trabalhando a química do teu corpo. Agora, se você está muito tempo em depressão, vale a pena também consultar um médico. Sim. Porque às vezes isso é químico. Então a depressão, ela não é só mental, emocional, ela também é química. Então vale muito a pena você consultar o seu médico, fazer um check-up. Tem pessoas que procuram, me procuram no consultório e falam assim, ah, eu estou muito tempo em depressão. Eu falo, quanto tempo você não faz um check-up? Olha os seus hormônios e tudo mais. Vai no médico e às vezes está tudo desalinhado também. O nosso corpo é químico, às vezes ele não tem serotonina, não tem energia. Depressão é falta de energia. E tem uma coisa que eu uso pra mim, eu vou compartilhar com você. Eu sinto que a depressão é você distante da tua alma, distante dos teus propósitos, distante da tua missão, distante de você. Então, entenda um pouquinho o que ela quer dizer para você, o que ela quer falar para você. E começa a se movimentar. Uma grande caminhada começa com um pequeno passo. E a depressão, você pode vencer, você vai vencer, você já venceu. Comece a trabalhar cada dia, todos os dias um pouquinho, só por hoje. Vou me arrumar, vou arrumar meu cabelo, vou pôr uma roupa diferente, vou procurar, não é o caso do Gustavo, mas no caso das mulheres, vou pôr aquele batom que está lá no fundo da gaveta, que eu não uso há muito tempo, e começa a fazer coisas diferentes para você. Não espere a aprovação dos outros, tá? Porque cada pessoa que a gente encontra está com uma guerra interna e a gente não sabe nunca do problema do outro. Então, não espere pelo outro, espere primeiro por você. Perfeito. E olha, se a depressão está mesmo diagnosticada, médico. Só por hoje, liga pro médico, marca a consulta, vai. Não dá para ficar sozinho numa brincadeira dessas, né? E faz algo que você gosta e muito tempo você não faz. Faz algo só para você. Fala assim, eu vou me dar um presente. Ó, eu já vi várias presentes. E coisas simples, né? Coisas gostosas que deixam o dia da gente mais gostoso, mais feliz. Faça isso por você. Eu, por exemplo, recebi um presente hoje, que foi a presença do William aqui com a gente. Obrigado, meu amor. Obrigado. Aí, eu tô querendo mais presentes. Você pode voltar? Quando você quiser. Tá. Rodrigo, já marca, Rodrigo. Já marca ele aqui. Uma vez por semana, o William Santos aqui com a gente. Com o maior prazer. Rodrigo, ai, vai, Rô. Uma vez por semana, venha. Não vai ser bom, gente? Eu gosto muito de aprender contigo. Obrigado. Muito obrigada, obrigado. Viu? E aí, olha, o site é www.williamsanches.com.br. O e-mail é contato@williamsanches.com.br. O telefone é o 11-2097-0102. E pega o livro digital lá, que é um presente. Já lê, já ajuda. Inclusive na depressão já perfeito. Começa. Perfeito. Aliás, tem gente pedindo a lista das atitudes, tá tudo lá tá no tudo livro lá. Digital. Vai ficar bem fácil pra você. Obrigado. Pronto. Um ano maravilhoso. Deus te abençoe, tudo muita de bom, boa. Viu?